Fala aí, galerinha do YouTube. Eu me chamo Eric e bem-vindos a mais um vídeo de React. Agora eu vou assistir a pedido do João Gabriel. Vou reagir a esse vídeo que ele pediu para ver do Bob, abertura do Bob Esponja 800% mais lenta. Então, bora começar. Aumentar o som. Credo, velho. Você tá me lembrando dessa Silent Hill, velho. Ele parece um monte de alma pedindo socorro. Cara, velho, por isso, gente. Alguém faz um jogo de terror com essa música? Vai se encaixar perfeitamente com o tema, porque criança em filme ou em jogo de terror não é coisa boa. O que não dá, o que dá medo no jogo não é o monstro, é por ser criança, velho. Quem que foi o gênio que decidiu colocar esse negócio desacelerado? Alguém me explica. Velho, esse bagulho é medonho demais. E a cara do Fred ali. Não tá ajudando também a cara do Fred.
E parece que alguém tava rindo, vocês perceberam? Começar de novo não, cara. Ué, já acabou? Não, não acabou ainda não. Na moral, velho. A pessoa que deve ter criado isso não deve ter batido muito bem da cabeça, velho. Na moral. Ô, coisa bizarra. Que esquisito, gente. Agora vai parar, por favor, para. Não, não faz isso não, velho. Velho, para. Não, não, não. Ai. Finalmente acabou. Na moral, não me pede para reagir isso aqui mais não, velho. Você é louco, cachoeira.